Neste vídeo iremos te apresentar uma técnica poderosa guiada, do 21 vezes 3, para ter sorte na loteria e atrair uma grande soma de dinheiro e prêmios acumulados. Neste simples e poderoso exercício, você encontra 3 poderosas afirmações para a loteria, que são extremamente poderosas, e cada uma das afirmações será repetida 21 vezes para potencializar as suas chances de convencer a sua mente subconsciente para a sua nova realidade. E nesta nova realidade você é o ganhador e a ganhadora da loteria, você tem muita sorte e você tem muito dinheiro. Assista e ouça este áudio por pelo menos 3 dias seguidos, para reprogramar seu subconsciente para manifestar a sorte na loteria. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária.
Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria.
Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria.
Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria.
Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio na loteria.
Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria.
Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria.
Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu ganhei um grande prêmio na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária.
Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária.
Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária.
Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Vamos começar. Feche os seus olhos e apenas escute. Eu tenho muita sorte para ganhar na loteria. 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 Eu ganhei um grande prêmio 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 na loteria. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária. Eu tenho milhões de reais na minha conta bancária.